E olha só como ficou a minha lareira. Coloquei uma luz de LED e ficou assim, parecendo fogo de verdade. Ficou linda. Vou ligar a luz aqui para vocês verem. E aí, tá prontinha. Vou deixar assim mesmo, com essas casinhas. A decoração vai ser essa aí mesma. E é isso, pessoal. Só rapidinho para atualizar vocês. Para vocês verem como que ficou.